Viva o movimento Palesticas, vamos bailar. Ei, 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 ei. E aí galera, tudo bom com vocês? Antes de começar o vídeo, vamos fortalecendo o canal aí, deixa aquele like no início do vídeo, beleza? O que a gente vai fazer hoje? Hoje eu vou dar aquele upgrade topado aqui no som do Focus da veinha, beleza? Vou colocar o médio que tá faltando. É um médiozinho meio salgado aí da Aeros, para vocês terem uma noçãozinha. Dois médios desses da Aeros 510 Pro, eu consigo quase comprar 3 médios de qualquer marca que você pensar aí, qualquer marca, pode ser Set Drive, Triton, qualquer outra marca. Mas no caso, como eu já tenho 2, vale a pena o investimento, não é isso? Então é isso aí. Vou dar uma passadinha ali no massinho também, que ele tem umas novidades, vocês vão gostar, tá ligado? O paredão dele. Vou me encontrar com o Pitbull para pegar o material, porque preço é com o Pitbull, meu patrão. Aqui não tem preço melhor não. Comprar as coisas com ele, tá ligado? Então é isso aí. Vamos deixando aquele like topado, tá bom? No início do vídeo, que ajuda muito o canal. Simbora! Tô esquecendo, olha. Vou ter que comprar uma bateria e outra fonte. No caso, vou usar 2 baterias e 2 fontes, porque eu tô para receber uma hora de 10.000 RMS, sabe? A galera, eita, Isaac, é muito, isso é doido, vai queimar as 3K. Não, relaxa, queimar não vai não. Mas é porque eu tô pensando aqui no futuro, tá ligado? Com uma paredinha de 4 graves, sabe? Aí primeiramente vou adquirindo material, tá ligado? Porque tipo assim, para não dar uma tacada de uma vez, né? Que o gasto é muito, galera. Então escuta só uma parada, que eu ganhei um pendrivezinho, né? Quando chegar em casa eu vou mostrar pra vocês só as partes. Vocês aí que se virem pra baixar, que eu mesmo não baixo pra mim. Oxe, se liga aí. Eita novinha! Então é Yuri alguma coisa essa banda aí, viu? Gostei, topada mesmo. Então é isso aí. Vamos embora. Galera, ó, cheguei aqui na casa do Massinho, topado. Ó um projetozinho aí que ele fez, ó. Na moda. Beleza? O bicho aqui tá fazendo cada projeto da porra. Vou mostrar pra vocês aqui o projeto. E vou deixar também, eu tô devendo, né? Vai deixar o contato dele. 3 vezes que eu faço vídeo aqui, esqueço de deixar o contato dele. É fuleiragem, né? Vamos deixar o contato dele aí. Vapor, cara. As 3K de lei, né? A galera usa muito 3K aqui no grave. 310H. As 405 tweets. Vai fazer um rack móvel pra ele, né? Isso. Aqui, ó, o rack móvel. Naquele dia, quem acompanha o canal tá ligado, né? O que ele tava fazendo. Ficou massa, velho. Ficou tudo bem e ficou pequeno, né? Deixa eu mostrar pra vocês o paredão. Ó, os zeros. Os 4 graves. 3K. Aqui são os TI. Aqueles 7.000. E da Aeros. Olha aí, ó. Topado, né? Pintura top de linha. Depois das tretas, eu não vou falar nem, né? Pra não dar muita polêmica. A galera tá fazendo isso, ó. Ó. Olha isso aqui. Ó, isso aqui tá deixando de lado. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Olha, Massinho, vamos botar isso aqui no meu grave? É bom. Isso aqui é porreta, meu patrão. Boba, sério, hein? O pau é ele. Vou desmontar aqui pra botar o que tá faltando ali, né, galera? Tá aí, ó, o Focus da veinha. Vocês veem, né? Bonitinho assim, né? Ó, tudo bem embutidozinho, tudo bonitinho, né? Só aqui em cima que não tá embutido, mas ali tá tudo certinho, né? Vou mostrar pra vocês uma parada. O hack não, cara. O negócio de coisa aqui. Vou mostrar pra vocês só uma parada. Deixa eu encostar aqui pra não quebrar nada. Ótimo. Ó a bala aí, gato.
Aqui são os fios. Aí aqui corre só o sinal. Se liga aí. Fica assim, velho. Não tem como ficar melhor, entendeu? Bonitinho na frente. E o balaio de gato lá atrás. Vai entrar um 10 mil aqui. Assim vai fazer o rack móvel desse som aqui, galera. Somzinho arrumado, viu, cara? Show de bola. Se liga aí. SD 8000, né? Agora, pega aqui. Pega aqui. Isso aqui não é a alimentação dele, não. Não é a saída de sinal para os para os alto-falantes. A alimentação é essa aqui, ó. Topado. Já tirei aí, galera. Que adesivozinho bonito. Aí, som na veia. Os bonés som na veia. Vou botar na descrição também. Tá ligado? Se você quer comprar um bonezinho, vai ter também, galera. Vou fazer uma live quando tiver o lançamento do site. Por isso que eu não fiquei muito divulgando, porque vai ter o lançamento do site para vocês adquirir o boné, beleza? Tá aí, ó. E aí, galera. Pega a visão. As mostrinhas aí, ó. Bonita é ela, hein? É bonita e toca. Aí tá aí. Vem o que? Fio de 6 milímetros, né? Aqui, ó. Mais um rackzinho móvel aí, ó. Vou me encontrar agora com o Pitbull. Ele veio para aqui para Maceió, já adiantou meu lado, né? Aquele lado do interior. E vou pegar ali no posto de gasolina, aqui perto, a 510 Pro. O médiozinho, né? Da Aeros. É preço de ouro. Porque eu vou te falar, velho, eu não vi nada demais naquele médio para ser acima de 450 reais, né? Médio de 10. Ô, louco, meu. Mas é isso mesmo. Fazer o que, né? O que é bom custa caro. O que é caro nem sempre é bom. Mas esse aí tá legal. Eu aprovei o médio. Sim, vou pegar lá o médio, chegar lá, eu dou uma filmada, tiro onda pra vocês. Chegou aí, ó, o homem do dinheiro. Quebra aqui com a chave aí. Fazer um unboxing aqui rapidinho. Porra, aí só tenho essa, velho. Essa porra vinha errada. Aí já destroca logo esse caralho. Bicha bonita da cara. Essa mesmo, na moda. Mas chegou no Pitbull também, ó, a nova mesa da Expert. Deixa eu mostrar pra você. Mesa não, galera, o processador. Ó, de 8 canais aí, pra vocês que tem paredão aí, ó, bem grandão. Quer fazer o alinhamento com várias vias, tá aí, ó. Só com uma aí, ó. Me deu um bonezinho desse, fica aí, ó. Vamos completar, né, galera? Se liga aí. Tudo 510 Pro. Aí o rackzinho aí. Deixa eu filmar aqui o rackzinho. Topado, né? Liga nesse letreiro. Tá bobada, rapaz. Topado, meu patrão. Topado. Show de bola. O rack móvel vai ser esse aqui. Ó, pega aí a visão, galera. Chegou o Edson aí, ó. Já peguei até a parafusadeira dele, que é boa. Tá aqui, topada. Vou montar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Aí. Se liga aí. Topado. Baixinho, só pra vocês sentirem. Não sacanha. Empina pro tranque, toma, toma, toma. Empina pro tranque, toma, toma, toma. Empina pro tranque, toma, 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 toma. Novinha na potranca, com o bumbum ela balança, que te chama de malandra, ela vai se apaixonar. Novinha na potranca, com o bumbum ela balança, que te chama de malandra, ela vai se apaixonar. Agora vai sentar, vai sentar. E eu me amarro do desejo, descendo até o chão. Você tá querendo pra sentir meu pancadão.
Esse é os agudos. Ei, som. Ah, esse aqui. Aqui, ó. Ei, teste. Voz. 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 Esse é os médios. Sinta os graves. Passa geral, vai que vai. Só passando o som pra galera. Na rua, galera. Dá um grau ali só no médio. Aí no próximo vídeo eu boto o foco da veinha pra tocar com os 3 médios aqui. A gente tá aqui fazendo um testezinho aqui, que ele botou o SD agora. Comprou hoje, se não me engano, foi hoje. Usava um HD 8000. Só o sinal que vai pro alto-falante. Cabo de 21, tá vendo aí? É doideira, meu patrão. Dá fonte aí, ó. Por isso que o paredão rende. Pra médio grave, o GSP é bom, eu gosto. Não, o meu é o 9. Para os 4 às 8, 405. Lindo cigarro de menta, voltou pra casa cedo, quase sem noção. Vai chegar em casa de madrugada outra vez, mesmo cena da semana passada. E o cheiro de álcool, como é que tá? A cama tá ruim. Interessante pra mim e pra galera aí aprender esse nó, vai. Essa é meu baixo. Aí Ah. tu puxa aqui, ó. Tá Tá vendo aqui, ó? Peraí. Volta aí de novo. Entendi. Você pega essa pra cá e essa aqui puxa, né? É. Certo, entendeu? Vamos lá. Ele já tá no automático já, ó. Certo. Aí tu solta essa, tu pega aqui, ó. Aí aqui tu faz isso, ó. Gira e passa a ponta dessa aqui, ó. Pronto. Puxa aí já complicou, mas... Ó, eu vou ligar o médio. Deixa eu botar aquela música. Em nome de Castanhe, em nome de Via Romântica, MKP, mais forte, brasileiro principal, o gigante palenense, Caçambinha, baixeza de cerveja, uísque, dona vaqueirada, cavalo selado, respeita o Rihanna, o vaqueiro apaixonado.